Oi, pessoal, na aula de hoje vamos trabalhar essa toca. Tinha uma toca unissex, bem adolescente mesmo um modelo que eles gostam bastante. E é um gorro, assim, muito rápido e muito fácil de ser confeccionado. E o legal dele é que trabalhamos com apenas um novelo e ainda temos sobra. Bem, confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula! para fazer o meu gorro, vou usar um novelo do fio amiga. Eu escolhi esse tom de verde aqui, que é a cor 9201, mas como vocês estão vendo aqui alguns exemplos, o fio amiga tem uma variedade bem grande de cores, tanto nos mesclados, como vocês estão vendo aqui, quanto nas cores lisas. E eu vou usar uma agulha com a numeração 5, ó, número 5 e essa agulha ela vem nesse estojinho que é o estojo de agulhas quente Numeração da 2 até a 6, elas têm um preço super legal e são agulhas bem leves. Agulhas todas de, é, são de plástico, inteiras de plástico, então a gente pode levar para viajar, não tem problema. É uma agulha que ela desliza bastante o fio, além da leveza que dá um conforto ainda maior para a gente quando tá crochetando. Então, assim, eu gosto e eu recomendo porque realmente eu uso bastante. Bem, e todos esses materiais, a coleção do fio Amiga, estojinho de agulha candy e tudo que você precisa para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link da loja Mega Armarinho para que você visite a loja, conheça as novidades e também as promoções. E para você comprar é bem simples e bem rápido. Você compra aí da sua casa e recebe com toda a rapidez e segurança. Bem, pessoal, e agora que a gente já conferiu a lista, vamos dar início à nossa aula. Inicio fazendo um cordão com cinco correntinhas. Fecho com um ponto baixíssimo, unindo a primeira à última corrente. Então, fiquei com essa argolinha. Aqui eu subo três correntes, que eu já conto como o primeiro ponto e trabalho aqui mais 15 pontos altos. Então ficaremos ó, passando a agulha dentro da argola e trabalhando o ponto. Então ficaremos ao final dessa carreira com 16 pontos altos, onde vamos fechar a carreira com um ponto baixíssimo para voltar trabalhando a segunda carreira do gorro. fizei os 16 pontos e já fechei com um ponto baixíssimo. Inicio a segunda carreira fazendo três correntes. Volto nesse primeiro ponto, faço mais um ponto alto e fiquei com dois altos contando as correntinhas já no primeiro ponto. Próximo ponto mais uma vez dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base próximo, a mesma coisa, dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Então faço o meu ponto, volto naquele mesmo ponto e faço mais um. Então para cada ponto dos 16, cada um dos 16, dois altos juntos. Ficamos no total ao final dessa carreira com 32 pontos altos. Finalizei a segunda carreira e já iniciei a terceira, onde eu faço dois pontos altos juntos no primeiro, depois um ponto alto sozinho, próximo dois pontos altos juntos, próximo um sozinho. Próximo dois juntos, próximo um sozinho. E dessa forma eu trabalho ao longo de toda a carreira, alternando em um eu coloco os dois juntos, no próximo um sozinho. Quando eu finalizar essa carreira, eu já volto dando continuidade. Carreira finalizada, terceira carreira, eu já iniciei a quarta, onde fiz dois pontos altos juntos no primeiro ponto da carreira de base, e depois trabalhei: um, dois, três, quatro, cinco pontos altos sozinhos. No sexto ponto, dois pontos altos juntos, mais uma vez. Um, dois, três, quatro. 5 e no sexto ponto, dois pontos altos juntos, no mesmo ponto da carreira de base. E dessa forma eu trabalho em volta de toda a carreira. Finalizei a quarta carreira, olha que mesclado, bem bacana! E com ela também finalizo as carreiras de aumento. Agora eu trabalho por mais seis carreiras, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base, onde volto com essas dez carreiras completas, as quatro que já fizemos, mais as seis carreiras retas, trabalhando um ponto alto. Para cada ponto da carreira de base, e onde teremos ao final dessas dez carreiras a base já completinha, já finalizada, e eu volto para trabalhar o acabamento fazendo a barra finalizei a base as dez carreiras do gorro. Agora, eu vou trabalhar por quatro carreiras fazendo a barra um por um. Então, eu já passo aqui a agulha por baixo desse primeiro ponto e faço aqui pela frente, ó, puxo as duas laçadinhas, prendo como se fosse uma correntinha e faço mais duas correntes. Então, aqui eu já tenho o primeiro ponto alto em relevo na frente do trabalho. Agora, ao invés de pegar pela frente, eu venho com a agulha lá por trás e prendo o ponto na parte de trás. Então, um relevo na frente. Um relevo depois atrás então vem com a agulha e prendo o ponto lá na parte de trás, então um pela frente, um por trás, um pela frente, um por trás, em toda a carreirinha, então, a gente vai trabalhando dessa forma, alternando. Um eu prendo na parte da frente, outro eu prendo na parte de trás. Sempre lembrando de deixar a laçada bem esticada, bem solta, porque o relevo aparece mais. Bem, essa é a primeira carreira do ponto barra. Eu ainda vou trabalhar mais três, quatro carreiras no total, onde eu tenho ponto relevo pela frente, eu faço pela frente. Onde eu tenho por trás, eu faço por trás e assim, consequentemente, nas quatro carreirinhas. Finalizei a barra, já cortei o fio, e eu trago o fiozinho aqui pro lado avesso, passo dentro de uma laçada a agulha e formo uma nova laçada. E passo por dentro. Depois eu vou passando por dentro de várias laçadinhas do ponto, posso dar mais uma laçadinha para arrematar ainda melhor e vem passando por dentro depois é só cortar o fio. E olha só como a touca fica assim, bem bonita, é um gorro bem fácil, bem rápido de ser confeccionado e o visual dele é bem bacana, como vocês puderam. Conferir aí nas fotos já usando o mesmo gorro, né? Que ele fica bem bacana. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!